Nesse canal, gosto de explorar as versões para todos os mitos, personagens e fatos das histórias desse mundo e do outro, o mais atemporal possível. Tento trazer algo para nos fazer pensar, não para convencer. Peço com humildade. Inscreva-se. Curta. Disse que há deuses que trazem luz, que abençoam os campos e acalmam os mares. Mas há também os que emergem das trevas, cobertos de sangue, cercados por gritos. Moloque era um desses. Não era adorado com flores ou cânticos suaves. Seu altar era quente, seu templo exalava o cheiro de carne queimada. E seu culto era feito de sacrifício. Moloque, o deus de fogo e metal fundido, era adorado nas civilizações antigas como os cananeus, moabitas e até em setores isolados de Israel. Sua figura era aterrorizante. Uma besta de bronze com cabeça de touro, olhos vazios que pareciam absorver a alma e braços estendidos como uma balança macabra, prontos para receber as oferendas. Mas essas oferendas não eram frutas ou moedas, eram crianças. Os antigos acreditavam que, para a terra ser fértil e a colheita prosperar, era preciso agradar Moloque. Mas Moloque não aceitava súplicas. Ele exigia sangue inocente. Pais e mães, sob ordens de sacerdotes enlouquecidos e dominados pelo medo, levavam seus filhos até o altar. Os pequenos, enfeitados como presentes vivos, choravam sem entender o destino que os aguardava. No coração do templo de Moloque havia uma estátua oca, feita de bronze negro. Em seu interior, um fogo era aceso até tornar o metal incandescente. Os braços da estátua se aqueciam como grelhas de um inferno terreno. Os sacerdotes, envoltos em mantos vermelhos e máscaras demoníacas, entoavam cânticos graves para abafar os gritos. Mas nada podia esconder os sons das vítimas. As crianças eram colocadas vivas nos braços ardentes do ídolo. Seus corpos pequenos tremiam, até que os nervos não suportassem mais. A carne se fundia ao metal, o cheiro de pele derretida e ossos queimados preenchia o ar como um aviso aos céus. Era o preço da fertilidade, a esperança comprada com dor. Mães eram obrigadas a assistir. Seus olhos vazios, lavados em lágrimas e horror, fitavam o altar. Algumas enlouqueciam no ato. Outras se atiravam ao fogo junto com seus filhos. E havia as que, tomadas por um transe mórbido, acreditavam estar fazendo o bem, que estavam salvando a vila, salvando a todos, oferecendo o que tinham de mais puro. Contam que à noite o templo de Moloque ganhava vida própria, que os gritos das crianças sacrificadas ecoavam entre as colunas, que seus espíritos corriam pelos corredores em busca de suas mães, que olhos brilhavam nas sombras, vigiando quem ousasse entrar, e que a estátua, às vezes, respirava. Os sacerdotes não temiam Moloque. Eles o serviam como cães sedentos. Eles recolhiam as cinzas das vítimas, misturavam com ervas alucinógenas e queimavam em rituais que os faziam ter visões infernais. Eles dançavam ao redor dos ossos calcinados. Pintavam seus corpos com o sangue que escorria das rampas do altar. Para eles, aquilo era beleza. Era sagrado. Mas havia quem resistisse, quem escondesse os filhos, quem tentasse escapar das garras do culto. Esses, quando descobertos, tinham destinos piores. As crianças eram levadas diante dos pais, e os pais eram obrigados a alimentar o fogo com suas próprias mãos. Recusar era ser amarrado vivo ao ídolo e queimado junto. O culto se espalhava como praga. Cidades inteiras construíam templos dedicados a ele. E quanto mais sangrento o ritual, mais fervoroso era o povo. Moloque não apenas devorava crianças. Ele devorava almas. Ele consumia a sanidade de comunidades inteiras, transformando amor em obediência cega. E havia guerras. Tribos que cultuavam Moloque atacavam outras civilizações apenas para capturar crianças para os rituais. Era uma moeda, um bem precioso. Crianças eram estocadas como gado, presas em jaulas, engordadas e banhadas como oferendas de luxo. E quanto mais jovem, mais valiosa. Em algumas noites, quando a lua estava coberta por névoa, disse que o próprio Moloque caminhava entre os vivos, que seu corpo de bronze ganhava carne,
que ele surgia em forma titânica, com chamas onde deveriam estar os olhos. E arrastava correntes que tilintavam como chocalhos de mortos. Aqueles que o viam enlouqueciam. Suas bocas se enchiam de sangue sem razão. Seus olhos escorriam lágrimas negras e repetiam frases em línguas que ninguém mais entendia. Alguns arrancavam os próprios olhos para não vê-lo novamente. O terror causado por Moloque durou séculos, até que reis e profetas tentaram destruir os templos, quebrar as estátuas, queimar os ídolos. Mas as cinzas nunca desapareciam, e onde antes havia altares, surgiam doenças, pragas, seca, como se o Deus recusasse ser esquecido. Mesmo hoje, ruínas desses templos ainda existem. Exploradores relatam encontrar ossadas minúsculas misturadas ao chão, vasos com restos carbonizados, pinturas nas paredes que mostram figuras de chifres e crianças aos pés, e um cheiro, sempre o cheiro, enxofre, ferro quente e algo que só pode ser descrito como medo. Há quem diga que cultos secretos ainda existam, em cantos esquecidos do mundo, em porões, em florestas, e que Moloque ainda é invocado, não com grandes estátuas, mas com marcas feitas na pele, sangue vertido em círculos, que sua fome nunca foi saciada, que ela dorme e espera. A história de Moloque não é apenas um conto sombrio, é um grito do passado, um lembrete do que o fanatismo e o medo podem criar, de como o sagrado pode se tornar profano, de como a adoração pode ser deformada em monstruosidade. Moloque era mais que um deus. Era um abismo, um espelho distorcido da humanidade, um reflexo do que somos capazes quando deixamos o amor ser consumido pelo desespero. E esse reflexo ainda assombra o mundo, em cada grito não ouvido, em cada criança perdida, em cada sacrifício feito em nome de promessas vazias. Porque há deuses que abençoam, e há deuses que apenas consomem. E entre eles Moloque permanece, eterno, insaciável, faminto, sempre faminto.